pega, paralisou. Não tem condição de trabalhar, não tem. Oi, Silvia, fora do ar. Um dia inteiro perdido. E assim, desperdiço mais um dia sem trabalhar. Mais um dia inteiro perdido por causa da Oi Fibra, fora do ar. Essa desgraça de empresa, Oi Fibra, fora do ar. Mais um dia inteiro perdido, essa miséria de empresa. Não tem como trabalhar. Olha o carro da Oi Fibra aqui e o gerente tá dormindo. Oi Fibra, não é minha porta aqui, é o gerente aqui.